白莲遮天，暖雪降世。坊间皆传，是因为隆帝与当朝四大家族虎、猪、龟、鹤逆天而行。神明降下天罚，人间异象横生。啊，娘，你看这雪是暖的。欲息天怒，必诛世家。刀足且长，而必慎行。你总算回来了，囊家的部队向我们发起了突袭，佛堂危险了，赶快回去帮忙吧。Fala aí galerinha, quem fala aqui é o Kotaro Hitokiri, para mais um vídeo para vocês. É um jogo chinês, tá galerinha? É um Souls-like também. Mas é um Souls-like bem promissor, é uma demo, tá galerinha? Então, esse jogo não tem PTBR, infelizmente. Mas é um jogo bem interessante mesmo. Vamos lá. A gente esquiva, a gente bate e a gente tem essas espadas aí, ó. Moda dele. Tá, big bonus. Tá certo, é uma habilidade. A gente tem um ataque contínuo. Beleza. Infelizmente ele não tem PTBR, tá galera? Então, Chora. Temos Fúria, Mutação de Espada Comando. Tá, esse aqui é melhor. Tá, a gente pode tacar as espadas e depois puxá-las de volta, mas tem um limite para carregar, tá vendo? 13, 10. Belezinha. Como que é um Souls-like, galerinha? A gente sabe que a gente vai morrer muito, né? Vai morrer muito. Uma coisa que eu percebi também, galerinha, que a gente, quando a gente lança a espada, vai ficar aquele símbolo ali de morte ali, ó. Vai arrancar mais dano no inimigo.
Se vocês não jogarem a espada, vai arrancar um dano bem baixo. A gente tem dois caminhos, né? Eu vou por esse aqui. Esses caminhos interferem, tá, galerinha? Nos chefes, tá? Tá vendo, galera? Se a gente não tacar a espada, vai arrancar um monte de dano, ó. Então tem que... Então a gente tem que tacar sem dó, ó. E quando a gente junta elas, a possibilidade de eles sofrer dano. Beleza? Bom, nem preciso dizer que a arte está bem bonita. É, tá falando bem. A gente tem duas curazinhas ali e aquela barrinha amarela aí da segunda habilidade, tá? Tá, a gente tem primeiro caminho e segundo caminho. Eu vou nesse aqui. Habilidade, defesa. Stun de alma, penetração. Tá, vou usar essa aqui. Bicho difícil, hein? Bicho, é meio chato, hein? Nossa, velho. Esse aí não vai deixar matar, não. Difícil demais, muito difícil.
Ok, habilidades. A gente tem que ter esse cristal vermelho aí pra poder evoluir. Sangue, ataque, o dash, elixir, bom. 刚刚可真是精彩啊，就差那么一点。受到伟大慈母祝福的人，将会超越生死轮回，不畏死亡。母亲会一次次不辞辛劳的将你再次送还阳世。 Ok, estamos no nosso quarto. Esse aqui é recursos que a gente vai pegar, desbloquear no cenário. Esse aqui é a deusa, né? Pra evoluir. Mas a gente não tem nada. Então. Então toda vez que a gente morrer, a gente vai voltar pra cá, tá, galerinha? Ainda a gente não pode ir aqui. A gente tem essas outras status aqui. Provavelmente vai ser algumas outras habilidades. Por enquanto só temos essa. Tá, vou colocar essa segunda pra vocês verem. Essa, a gente lança as espadas. A cada ataque a gente vai lançar as espadas. Agora a gente não lança mais as espadas, ó. Tá vendo? A gente... Toda vez que a gente vai bater, as espadas automaticamente já vai se perfurar no inimigo. Beleza. Esse lobo, ele é chatinho, tá, galerinha? Ele é bem chatinho. Lembrando sempre de puxar as espadas, tá? Se vocês não puxarem as espadas, elas vão ficar pelo campo afora. Carniça de bicho, a gente bate nele, ele não sente as porradas, ainda ataca a gente ainda. Thank you.
Nossa, é muito vacaiada. Olha aí. Olha isso. Nossa. Levanta, major. Ela, quando dá esse golpe, a gente fica meio que lento e meio... Olha lá, meio parada. A gente não consegue sair. Olha aí. Um ataque bem roubadinho. É muito roubo. É foda. Oh, mano. Nossa. Aê, matamos. Habilidade. Esse aqui, esse é bom, hein? Só um por vez. Essa espada. Dungeon Stone. Tem mais nada? Não. Capítulo 1. Beleza, vamos lá. Thank you.
E lembrando, galerinha, como é um Souls Live, a gente sabe que se morrer, a gente volta tudo desde o início. Então, fica esperto. Nem preciso dizer que o gráfico é bonito, tá, galerinha? O gráfico é bem da hora. Mas é aquilo. Por ser uma demo, não é o jogo completo. Então a gente sempre vai ver umas lagadinhas, umas travadinhas. Ainda não. Esses lobos e Zé. Não. Beleza. Estamos usando a skin, né? A skin não, perdão. A habilidade de ficar mais rápida. Porquinho forte, viu? Sangue e temos arma. Eu vou me cura. Lembrando que isso aí, galerinha, modifica os chefes, tá? O caminho que vocês escolherem. Beleza. As habilidades, galera, vão ser sempre aleatórias, tá? Então sempre vai ter alguma habilidade diferente. Vamos nesse aqui. Opa. Um小块腐烂的窝窝头，肯定是不能吃了。由于一直被紧紧的握着，已经变成了手掌的形状。
É, pô, você... Vocês estão muito no canto. Nossa, ô bichinho chato. Tive skin, for tokens. Colocar em agilidade. Beleza. Tá, agora vamos por aqui. À medida que a gente vai passando, galerinha, vai passando as fases, a gente vai ficando mais forte. E os boss também. Lembrando que sempre tem que estar aparecendo esse símbolo de morte ali, ó. Pra arrancar dano. Senão a gente vai ficar arrancando só um ponto de dano. É atacar a espada... E dano. Lü Shi 家族的族谱最新的一页上写着：长男坤海，长女淑英，次男。 Precisamos de sangue, né, galerinha? Sangue porque... Tá, a gente pode comprar. O que, que é isso? Relíquia. Oh, é você. Lindeza, hein? Ambrosia. Kirby. Esses de 200 aqui é o quê? Oh, Excalibur.
É, esse aqui é melhor pra mim. Esse é quanto? 150? Não, vou ficar com a minha mesa. Tá, mais 5 de ataque. Esse aqui é melhor. Acho que eu vou voltar com a minha de novo, hein? O strum dele é pouco. Vou voltar pra essa aqui. Eu vou reciclar. Beleza, reciclei. Beleza. Bom. Fica esperto que boa sorte, hein? Ó. Bom, agora ficou mais rápido, hein? Arrancou muito pouquinho de sangue. De cura. Nossa.
Nossa, ele é muito traiçoeiro. Cara, você nem pegou direito. Ele tá ficando só mais rápido, hein? Nossa. Tá, só temos um cristal. É, aumenta a vida. Eu vou aumentar o ataque. É, voltamos novamente. Vou ficar com a habilidade primeira mesmo. E sofrer novamente, fazendo tudo de novo. Bom, galera, eu acho que deu pra gente fragar o jogo. É, esse loop vai ser sempre assim. Se morrer, tem que voltar desde o início. Então é um jogo que vocês vão, à medida que vocês forem evoluindo, vai evoluindo as suas habilidades, né? E vai adquirindo as coisas, depois vão melhorando as skins, as armas. Vai chegar um ponto que vocês vão estar fortes, que não vão morrer com tanta facilidade. Então é isso aí, galerinha. Eu espero que vocês tenham gostado, ou não. É, não esqueça de dar um... Não esqueça de dar um tapa no like. Ajude a divulgar o canal, para que o canal possa crescer mais e mais. E que a gente possa estar sempre melhorando aí os vídeos para vocês. E se vocês quiserem algum jogo específico, manda aí no canal. E que a gente possa providenciar. Para que a gente possa providenciar aí pro canal. Então é isso aí, galera. Então é isso aí, galerinha. Que eu tô rindo, eu queria sair aqui. Falou, até mais. Fui.